posso falar. E tudo isso pra sua proteção. Nada do que eu posso falar. A PM na rua, Guarda Nacional. Nosso mesmo, sua arma, coisa não tá mal. A instituição está aí pra nossa proteção. Pra sua proteção. Contado aqui pro interior. E tudo isso pra sua proteção. Pro governo poder se pôr. A PM na rua, nosso medo de viver. O consolo é que eles vão me proteger. A única pergunta é: proteger o quê? Sou uma minoria, mas pelo menos falo que quero, apesar da repressão. Seu lugar, mas logo é preso. Biologia marcada. Se alguém quiser se rebelar, oposição reprimida, radicais calados. Toda indústria do povo é silenciada. Tudo pra manter a boa imagem do Estado. Sou uma minoria, mas pelo menos falo que quero a vista da repressão. Exército bravo, governo lamenta que o povo aprendeu a dizer não. Até quando o Brasil vai poder suportar? Código penal não deixa o povo rebelar. A autarquia é baseada em armas letais. E tudo isso é para a sua segurança. Para a sua segurança.